Gente, olha isso. Isso aqui é o Palácio Anchieta. Olha que lindo. Ó. Vou mostrar a história dele pra vocês aqui. Tudo. Vou ver se dá pra subir. Subir as escadas aqui, gente, pra tentar mostrar pra vocês aqui de baixo. Então, gente, se informamos aqui pra saber se podia entrar no castelo. E pode, só que vai ter que dar a volta. Aí vamos sair aqui da porta principal e vamos dar a volta. Gente, isso aqui eu tô gravando no sábado, tá? No dia do casamento, tô batendo perna. Até dar a hora de me arrumar. Só pra vocês terem uma ideia. Já tomei banho, já troquei de roupa. Não era. Tô aqui. Vamos lá, mostrar pra vocês. Aqui é a recepção. Ó, estamos aqui para fazer o cadastro para visita no Palácio Anchieta. Olha que legal. Minha filha, minhas vizinhas. E eu vou preencher meu cadastro ali para poder voltar 10 horas para poder ver o palácio. Aí eu mostro para vocês, tá bom? Então, gente, já fiz o cadastro. Ó, cartãozinho de visita. E agora é só aguardar para começar a visita. Gente, olha essa parede. Que tudo. Apaixonada. Olha isso. A história do palácio, gente. Maravilhosa. Olha. Muito legal. Ele tá fazendo pose achando que é foto, gente. Não sabe ela que é pro canal. Que lindo, gente. Gente, olha isso aqui. Tudo móveis do palácio, gente. Olha. Tudo. Olha isso aqui, gente. Foi tudo restaurado. Olha que máximo, gente. Olha esses quadros. Olha isso aqui. Olha, Homero Macena, que legal. Tô apaixonada, tá? Olha isso aqui. Olha, gente. Olha esse quadro. Olha isso aqui. Perfeito. Olha esse quadro. Que massa, deixa eu ver. Gente, olha isso. Olha, gente, que lindo. Olha isso. Olha. Eu tiro. Gente do céu. Olha isso, gente. Que lindo.
Olha só isso, gente. Olha esse só, olha isso aqui. Meu Deus. Que lindo. Não sei lidar. Mulher, tudo verdinho. Olha esse teto, gente. Tu tá olhando. Muito sério. Por quê? Nossa. Perfeito, né? Lindo demais. Isso, Deus. Maravilhoso. Eu também. Bem plena. Vestida com aquelas roupas bem chique que eles tinham de antigamente. Pode nem tirar foto. Olha aqui, gente. Olha esse quadro maravilhoso. Isso aqui, gente. Olha. Ai, gente, aqui é meu povo. Meu povo, meu povo. Olha, gente. Olha como é lá embaixo. Perfeito. Trabalha. À vontade. Esse aqui. Qualquer dúvida, só perguntar. Maravilhoso. Não sei lidar com essas coisas, gente. Olha. Que lindo, lindo, lindo. Piso de madeira. E a gente teve que usar propé para proteger, ó. Olha isso. Olha, gente. Perfeito, perfeito. Olha isso. Olha o quadro. Olha de jantar, gente, o salão de jantar. É, só faltava isso. Olha esse lustre. Olha. Gente, olha essa cama. Olha essa cama, gente. Olha isso. Olha o guarda-roupa. Perfeito. Vai ter mesmo. As florzinhas é café. Olha. E as folhinhas é orquídea. Gente, que lindo. Nós tivemos um botânico e ornitólogo chamado Hans Gus. Não toca. É só carregar, gente, pra ficar à vontade. Dá licença, então, peraí. Se couber no bolso, e tá vendo. Essa coluninha aqui, ó, em arrumou. Aqui assim, que fala que não morre. Tira pegando as orquídeas. Tira pegando as orquídeas. Tirar foto. Olha isso aqui. Lindo.
Tudo de vidro, gente. Gente, é vidro. É isso. Vidro. Eu vi os buracos e fiquei pensando no livro, nas batidas, né? Eles tinham aquilo no palácio sempre, mas nesse palácio específico não é essa função. Lembra do lado que a gente vê do lado de lá? Ele está do lado de cá. Não sei, não. Vou falar um negócio com vocês aqui desse quadro, que talvez o Alessandro já tenha falado com vocês lá na sacada. Vocês passaram pela sacada? Isso aqui é o pátio. É o pátio do palácio. Dá um 360 pra você. Olha essas orquídeas. Porque aqui embaixo, por exemplo, a gente fez o corredor. Aqui é o poço. Lindo. Arthur Carlos Guerra Santos. Arthur Guerra. Tá vivo ainda. É, né? 93 ou 94 anos. Nossa. Ainda pegou. Gente, queria uma arara dessa lá pra casa, olha isso. Maravilhosa. É uma arara, vocês têm noção? Olha essa, gente, que linda. Qualquer uma das duas eu queria. Olha isso, gente, que lindo. Tudo. Olha esse, gente. São artefatos arqueológicos encontrados. Lindo. Ali, ó, foram encontrados aqui, o Felipe. Gente, do nada, estamos aqui, ó, num parque. Parque Moscou, se eu não me engano, é esse o nome. Olha só que lindo. Vamos ali, ó, tá só pra mim. Lindo, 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 gente. Hoje é sábado, são 1h14. Tô aqui, ó, fazendo turismo em Vitória. Top demais. Gente, olha o chafariz. Dá licença, querida. Obrigada. Olha, gente, que lindo esse lago. Maravilhoso. Nem rolou um sozinho pra ir na... Gente, eu tô feia. Nem rolou um sozinho pra ir na... Maquiagem destruída, gente. Maquiagem de ontem à noite.
aqui, ó. Meu povo ali, ó. Só falta o marido, gente. O marido ainda tá a caminho. Acho que vocês não estão vendo ele aqui no vídeo. Gente, olha só. Tô turistando. Estou aqui, ó, no Museu Capixaba. Vou mostrar algumas artes aqui pra vocês. Mascoso, não? É mascoso? Mascoso. Ah, meu filho, eu tô errado. Mais uma exposição aqui, ó. No Museu Capixaba. Aqui, ó. Museu. Mostrar pra vocês aqui. Thank you.
gente, pra encerrar o vlog de hoje, no dia de sábado, tá? Ó, eu estou no hotel já, já passou o casamento, a festa, pode ver que eu tô toda desgrenhada, a pele já totalmente oleosa, o cabelo tá todo desbagunçado, tudo horrível. E a respeito do look que eu falei pra vocês, eu postei uma foto lá no meu Instagram, tá? Então se vocês quiserem ver o look da madrinha, dá uma olhadinha lá no Instagram que eu não vou mostrar aqui no canal, tá bom? Então, meus amores, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Ah, deixa eu falar um negócio com você, ó, a corrente que eu comprei e falei que eu não ia usar como cordão foi essa. Que aqui, esse vestido, ele tem uma fita da mesma cor, eu tirei a fita e botei a corrente. Pra dar um glamour a mais no vestido, entendeu? Então, meus amores, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, cliquem em gostei, comentem, compartilhem, ajuda essa família a crescer. Estamos rumo aos 700 inscritos, tá bom? Esse foi meu vlog do sábado. Fique com Deus e até a próxima. Beijo. Tchau! Fui!